Ariadne Dias is una de las atrices mais belas que rei em México, is por isso que com qualquer look que decida utilizar, se vi radiante, recentemente finaliza sua participação em la telenovela Tenias que ser tu, andam de Leverbael. Rol protagônico como Marisa Santi Esteban, pero ahora decidió seres um câmbio de imagem espetacular, sus seguidores em Instagram la lenaron de piropos, destacando que su beleza is inigualable, además ha obtenido mais de 100 mil likes em la publicación. Alguns dos comentários mais destacados são: me encantam tus olhos, princesa. Pero que hermosa quedaste com este corte de cabelo, te vês preciosa. Te vês perfecta, preciosa y com essa sonrisa, entre outros muchos mais. Texto: Fernando Martínez González mas NOTICIASN mis las fotos mas tiernas del hijo de Ariadne Díaz Fuente, People in Hispanol.